Santo Antônio se fez pequeno para levar a palavra de Deus a todos os lugares. Conheceu a família dos franciscanos, levou uma vida itinerante na pobreza e foi um grande pregador. Um português de Lisboa, nascido em 1195, com o nome Fernando de Bulhões. Homem de família nobre, que se fez pobre e se tornou um grande santo. Que as pessoas mais simples veem em Santo Antônio justamente a segurança ou aquele intercessor, aquele que também com fidelidade vai levar até Deus os nossos rogos, nossos pedidos, vai atender as nossas necessidades. Santo Antônio foi ordenado em Coimbra. Ao entrar para a Ordem dos Franciscanos, passou a ser Frei Antônio. Ele foi para a Itália conhecer pessoalmente o fundador da Ordem, Francisco de Assis, e por lá ficou. Santo Antônio, ele ficou assim com a mesma fama de São Francisco, né? Um santo popular, um santo que andava no meio do povo, um santo que atendia as necessidades populares. A vivência e pregação do Evangelho eram confirmadas por seus muitos milagres. Os mais conhecidos são a pregação dos peixes e o milagre eucarístico. Frei Antônio morreu no dia 13 de junho de 1231, aos 36 anos, nos arredores da cidade italiana de Pádua. Uma vida curta e com grandes ensinamentos o tornaram santo apenas um ano depois de sua morte. E Santo Antônio teve uma quantidade de milagres abundantes, tanto em vida quanto logo após a morte, né? Então, os papas da época, Gregório, não teve dúvida, né, de canonizar Santo Antônio pela evidência, né? Santo Antônio faz parte de um seleto grupo de santos, os doutores da Igreja. São apenas 36 entre os mais de 20 mil santos canonizados. Santos doutores são aqueles que deixaram uma contribuição para a Igreja no campo da teologia. E ele estudou muito, né, a patrística, os santos padres da Igreja, a teologia de Santo Agostinho. Se tornou um grande teólogo, né, a ponto dele pregar para o Papa, né, o Papa Gregório IX, né, por lá por volta de 1230. Tantos séculos depois, o exemplo de vida e de santidade de Santo Antônio são tão atuais quanto o que o Papa Francisco pede hoje à Igreja. Que cessem as palavras e que falem as nossas obras. Santo Antônio de Pádua, de Lisboa, do mundo. O santo que pregou o Evangelho com a vida de caridade.